Parece-me que já estou no ar. Olá, bom dia a todos, uh, bom dia uh, à nossa à nossa plateia virtual e, e, e também, obviamente, aos horas dos convidados que, que se juntaram a nós neste em mais um uh, workshop de sensibilização e capacitação de, das PMEs em data science. Um, é o sexto workshop que, que a DSPA Data Science Portuguese Association organiza. Uh, no, com o enquadramento de um, de um projeto que temos vindo a promover uh, com vista à, à, à transição digital das PMEs portuguesas interessando no desafio da digitalização das organizações, dos seus profissionais e é com enorme gozo que hoje uh, aqui estamos, enfim, em formato digital, mas em parceria com a Câmara Municipal de, de Famalicão. Um, já falarei um pouco do, do workshop, quero só fazer aqui um pequeno enquadramento por um lado das imagens que estivemos a ver até agora e depois da própria da DSPA. Um, o vídeo que estivemos a, a ver uh, é o um, é um exemplo, claro, de uma, de, uma, de uma iniciativa semelhante com essas iniciativas que a DSPA tem vindo a promover, uh, convidando empresas suas associadas para discutir em banda larga, uh, falando para, para, para plateias abertas de associados e não associados. Ah, sobre, sobre temas centrais ah, neste grande desafio da transformação digital e da, da transição digital das nossas organizações. Como vamos ver um pouco mais à frente, as empresas portuguesas têm, de facto, um grande desafio de digitalização, de transformação, numa perspectiva, evidentemente, da, da, da capacidade concorrencial uh, uh, em tempos tão complexos, tão, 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 tão rápidos na sua transformação. E, de facto, uma vez mais, como vamos ver daqui a pouco, na apresentação que, que seguirá a esta introdução, uh, de, de facto há, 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 há muito trabalho que, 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 que é imperativo ser feito por todos nós. A DSPA, enquanto autoridade conceptual no domínio do data science, tem vindo a, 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 a agregar stakeholders, a agregar conhecimento, conhecimento esse que pretende partilhar, promovendo a, a democratização do acesso ao mesmo e a, a descomplexização enfim, quase que queríamos esta palavra tirar complexidade a estes chavões estes do data science que uh, ainda são percepcionados como, como territórios muito tecnológicos, muito tech, muito, muito destinados ou dominados apenas por, por grandes camadas de, de, de conhecimento matemático ou estatístico, não é necessariamente bem assim, é preciso muito conhecimento de negócio, muita intuição de negócio, muita intuição de dados, muita capacidade computacional, sendo obviamente o Data Science um, um território que é, um, um, que é composto por, por, por estas várias dimensões. A DSPA, muito rapidamente... É uma associação de científicos que nasceu há pouco mais de três anos, que tem hoje mais de 450 associados ah, entre indivíduos e, e, e coletividades, organizações e entidades de, de, das mais diversas naturezas e atuamos como uma, uma plataforma, como dizia há pouco, uma plataforma agregadora ah, do conhecimento de todos, com vista, através de, enfim, de eventos desta natureza, de projetos desta natureza, a, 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 de, de, de conferências de produção de, de ferramentas que, que apresentaremos em seguida, um, temos vindo a, a, a trabalhar no sentido de, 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 de construir uma, uma verdadeira cadeia de valor da indústria do Data Science em Portugal, um, contagiando, disseminando conhecimento, uh, e, é, e é isto que nos traz aqui. Um, eu, eu quase que vos convidaria a irem a dspa.pt uh, para conhecerem mais sobre a dspa, porque muito, muito havia para vos dizer. Vou focar agora basicamente no projeto e na, e na agenda que aqui trazemos. Este, este projeto, como vos dizia, tem o um financiamento do Compete, de facto, permitiu-nos ter o um músculo, a estrutura. Para fazer um projeto de, de, de âmbito não nacional, mas regional, com foco na região centro e norte do país. Uh, é, um, é um projeto que tem um plano de ação muito denso, muito completo, que iniciámos há cerca de um ano e meio. Um, começámos por mapear desafios e oportunidades das PMEs portuguesas, criámos focal groups regionais da região centro e norte, uh, participados por CCDRs, câmaras municipais, academia, associações empresariais, empresas profissionais. Portanto, ouvimos e auscultámos muito terreno, digamos assim, uh, nos domínios que endereçamos, evidentemente. Um, temos vindo a desenvolver um, um, um hub de ferramentas, um conjunto de ferramentas que permite aos profissionais e às empresas ter acesso a conhecimento um, e autodiagnosticar uh, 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 o conhecimento que têm e que detêm dentro de casa, uh, numa perspectiva também comparativa com principais tendências. E, e, e movimentos de outros mercados, numa ótica de benchmark internacional, portanto um modelo comparativo, uh, já apresentaremos algo sobre isso também, uh, e através de toda a disseminação desta camada de conhecimento que temos vindo a agregar e a disseminar, estamos obviamente uh, plenamente conscientes que estamos a, a capacitar as PMEs para o tema da inovação, para o tema da transformação, e enfim, continuaremos a fazê-lo através destas iniciativas e de algumas outras. Hoje ah, estamos no Sex Workshop, como vos dizia, ah, já percorremos enfim, centro e norte, já estivemos em, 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 em colaboração com diversas entidades, com câmaras municipais, com associações empresariais, com escolas de gestão até, portanto, não falamos de escolas de perfis técnicos apenas. Ah, hoje estamos com um enorme gosto com o apoio da Câmara Municipal de Vila Nova de Famalicão, o Vitor Moreira, diretor-geral do município, o Head of Smart Cities do município, quando desafiado a colaborar connosco nesta iniciativa, desde logo aderiu e fez o favor também de convidar para, estar connosco, para estarem connosco duas empresas que mostrarão os seus cases, as suas experiências no domínio da, da recolha, do tratamento, da gestão e da, e da, e da otimização dos dados na perspectiva da extração de conhecimento e de valor e de suporte à tomada de decisão das suas organizações são dois casos que são, que são interessantíssimos na perspectiva do, da sensibilização e do contágio ao gestor comum e de, o de, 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 de um processo que todos vivemos uh, tem muitas semelhanças e que é absolutamente e que tudo isto é absolutamente fazível não falamos de rocket science um, o Vitor Moreira apresentará também um, um case próprio da, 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 da Smart Cities Famalicão que é, que é uh, inspirador também pela uh, da, da, da forma como, como faz a, a recolha de informação e, a, e a, de dados e a, e a transforma em informação serve a própria gestão municipal necessariamente, mas também a qualidade de vida dos, dos cidadãos da região. E depois vamos ter um, um debate uh, participado por todos, uh, em que, na verdade, nos, nos focaremos no, no, no que é então preciso fazer em cima do que já sabemos para a frente: oportunidades, desafios, como endereçá-los, como trabalhar em rede. Como, como de facto partilhar todo o conhecimento que uns e outros já vão tendo nestes domínios. A seguir a mim, vamos ter o Miguel Moreira. O Miguel Moreira é um, é o, é um dos vice-presidentes da direção da DSPA e é o, um dos mentores, vou chamar assim, deste, deste projeto de, de sensibilização e de capacitação da, das PMEs projeto da transição digital. Ah, e vai fazer uma apresentação do projeto em si mesmo, mas, sobretudo, dos, de alguns dos principais deliverables deste projeto que estamos absolutamente conscientes e temos tido esse feedback, são absolutamente estruturais e estruturantes para, para, para os stakeholders, para as empresas, para os profissionais, ah, na medida em que, em que são ferramentas de, de dotadoras, vou a dizer assim. De, de conhecimento uh, enfim, que suporta necessariamente, obviamente, esta esta transição de que, de, de que, vamos, de que vamos falando e que temos vindo a ar Portanto, vamos vamos seguir com, com com a agenda que foi comunicada. Obviamente, uma vez mais, o um agradecimento a todos por nos seguirem. Notem, por favor, que esta que esta sessão está a ser transmitida, enfim, streaming no no, no nosso canal uh, YouTube, uh, obviamente gravada e, e dela faremos também, enfim, comunicação e disseminação posterior. Porque estamos plenamente convictos, vamos passar mensagens importantes uh, para o ecossistema.